Tudo bem com vocês? Estou passando aqui para avisá-los que hoje é o último dia da promoção da virada, então corre se você ainda não aproveitou o meu curso completo de guitarra com acesso vitalício e pelo menor preço que ele já teve desde o seu lançamento, a hora é agora. Clique agora no primeiro link na descrição do vídeo, entre lá, conheça o meu curso completo de guitarra e aproveite para garantir o seu acesso vitalício. Fechou? Tamo junto, que Deus abençoe todos vocês, vai ser uma honra ser o seu professor. Deixa o seu like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. Que Deus abençoe a todos e até o nosso próximo vídeo. Valeu, galera, tamo junto.